O desejo de pertencer é a coleira invisível que a sociedade coloca em seu pescoço antes mesmo de você aprender a falar. Você implora por um lugar à mesa dos medíocres, sem perceber que cada convite aceito é uma renúncia lenta e dolorosa da sua própria essência soberana agora. Olhe para a multidão e veja um rebanho de sombras que buscam validação nos olhos uns dos outros como mendigos famintos por migalhas. O soberano entende que a verdadeira força não reside na união, mas na capacidade de permanecer imóvel enquanto o mundo ao seu redor desmorona em busca de aprovação. Aceitar as regras do coletivo é assinar sua própria sentença de morte espiritual e se tornar apenas mais um eco em um deserto de vozes vazias. Você foi ensinado que a solidão é um fardo, mas eu te digo que ela é o único laboratório onde a virtude real é forjada. Feche os portões da sua alma para a febre da aceitação e observe como o pânico se espalha entre aqueles que não conseguem viver sem um mestre. Ao se tornar um estranho, você ganha a visão panorâmica de quem não deve nada a ninguém e não espera nada do caos humano. A amizade do mundo é a inimizade com o Logos. Escolha a frieza do mármore sobre o calor enganoso de um abraço que busca te silenciar. O soberano nunca busca o consenso, pois ele sabe que a verdade é uma montanha solitária onde apenas os fortes e disciplinados conseguem respirar o ar rarefeito. Mate a necessidade de ser compreendido pelos tolos que habitam as planícies da mediocridade constante e absoluta que te cerca agora. Quem se explica demais é um escravo que busca perdão por sua própria grandeza, diminuindo sua estatura para caber na visão limitada e tacanha dos homens comuns. O pertencimento exige conformidade, e a conformidade exige a amputação de tudo o que te torna perigoso para o sistema estabelecido e decadente. Seja o perigo que eles não conseguem categorizar, a anomalia silenciosa que observa o teatro humano com a indiferença de um Deus antigo e esquecido pelo tempo. Sua história não deve ser um capítulo no livro de outra pessoa, mas um volume independente que ninguém possui a chave para abrir ou ler. O soberano habita o mistério da sua própria ausência, forçando o mundo a respeitar o vácuo que sua recusa em participar do rebanho cria instantaneamente hoje. Sinta o alívio de não ser mais um deles, de ter quebrado as correntes da simpatia forçada que drenava sua energia vital todos os dias. A solidão do trono é preferível à companhia das masmorras, onde os homens se confortam na miséria compartilhada de suas próprias fraquezas e medos mesquinhos. Sua identidade não é um espetáculo para o público, mas uma fortaleza que você defende com o silêncio e a disciplina inquebrável da sua vontade. Ao se tornar ninguém para a multidão, você se torna tudo para a sua própria consciência, alcançando a soberania que o barulho jamais permitirá possuir. O tempo é o recurso que você recupera quando para de investir na manutenção de relacionamentos que não possuem alma nem propósito real. Cada não que você profere para o convite do mundo é um sim para a construção do seu império interno, onde apenas o Logos governa soberano. Semeie o deserto da sua independência e veja como as flores da virtude nascem onde ninguém mais ousa caminhar ou sequer olhar. O caminho do estranho é pavimentado com a pedra da autarqueia, a autossuficiência divina que transforma o isolamento no território mais fértil que um homem pode habitar agora. Não peça permissão para ser diferente, apenas seja a autoridade que torna a diferença uma lei suprema e incontestável para todos os presentes. O soberano não explica sua natureza ao rebanho, ele simplesmente existe, e sua existência silenciosa é o julgamento mais severo contra a mediocridade que o rodeia constantemente. Esmague a máscara da simpatia e revele a face fria da razão que não se curva diante das lágrimas ou dos sorrisos falsos da sociedade. A verdade não precisa de amigos, ela precisa de testemunhas que tenham a coragem de suportar sua clareza brutal e sua indiferença aos sentimentos humanos e pequenos. Seja o farol que emite uma luz de estranheza absoluta, sinalizando para os outros que sua costa é perigosa para os fracos de coração. Sua cidadela não é um porto para refugiados mentais, mas uma fortaleza para guerreiros que aprenderam a amar o frio da verdade sobre o calor da mentira. A chave para a liberdade final é a desidentificação com o grupo.
a quebra final do cordão umbilical que te prende ao pensamento coletivo. Quando você para de se importar com o que eles pensam, você retira o único poder que eles tinham sobre sua mente e seu destino soberano. Permaneça imóvel enquanto o mundo tenta te seduzir com a promessa de pertencer a algo maior que você mesmo, mas que na verdade te diminui. Você já é o universo inteiro contido em sua própria razão. Buscar fora o que já possui dentro é a maior traição que um homem pode cometer. A cidadela está completa quando você aceita que ser um estranho é o preço da sua divindade terrena e da sua paz inabalável. O nada que os outros veem em seu silêncio é a plenitude do Logos agindo em sua alma, transformando sua vontade em uma lei universal agora. A vontade que não busca a aprovação é como o fogo que queima sem oxigênio externo, sustentada apenas pela pureza da sua própria disciplina. Torne-se o mestre do seu isolamento e você descobrirá que o mundo inteiro se curva diante daquele que não precisa de nada para ser completo hoje. Siga o caminho do estranho soberano, onde cada passo é uma declaração de guerra contra a sua própria tendência de adiar a vida real por aceitação. A estrada é solitária porque poucos conseguem caminhar sem o bastão da aprovação social para se apoiar quando as pernas cansam e a mente vacila na escuridão. Cada segundo de busca por pertencimento é um segundo que você rouba da sua própria grandeza e da sua missão sagrada de existir plenamente. O tempo devora os que vivem para os outros, mas preserva como relíquias sagradas aqueles que souberam se retirar para o silêncio da sua própria virtude. A escultura da sua alma exige que você corte os fios invisíveis que te prendem ao rebanho. Mesmo que isso sangre a prata da sua integridade, não se desculpe por sua estranheza. Ela é a prova de que você não foi domesticado pela mediocridade de um mundo que teme a liberdade. O trono está pronto e a coroa de ferro da disciplina te espera para que você finalmente assuma o comando da sua existência soberana. Não olhe para trás. Não sinta pena daqueles que escolhem a fraqueza do pertencimento. Sua jornada é para o alto, em Ionundi, ao sol da razão. A chave da sua soberania reside no ato de não ser encontrado por aqueles que buscam te prender em suas definições de moralidade barata e fútil. Ao matar a necessidade de ser aceito, você ganha a capacidade de ser tudo o que o Logos exige, sem limitações humanas. A cidadela está completa quando a palavra estranho brilha em seu centro com a intensidade de 1000 sóis, iluminando a liberdade suprema agora. Ser um estranho é o maior privilégio que um homem pode possuir, pois é o único estado onde a verdade pode ser vista sem distorções sociais. Transforme a argila da sua antiga sensibilidade em pó fino e deixe que o vento do desapego a leve para longe da sua fundação de mármore puro. O que sobrar depois dessa destruição deliberada é o seu verdadeiro fundamento, a base sobre a qual você construirá sua nova e definitiva soberania. Seu coração deve ser feito de engrenagens de ferro e pedra de mármore, movido pela lógica eterna e indiferente ao drama fútil dos homens. Não permita que o ruído das emoções coletivas penetre em seu santuário interno, pois a paz da cidadela é o único território onde o poder real pode ser forjado. Atravessa a ponte para a sua grandeza usando as pedras quebradas dos seus relacionamentos fracassados e o sangue da sua própria resiliência arrancada da dor. A travessia exige que você perca o medo de não ser amado, aceitando que o único caminho para cima é através do centro do próprio abismo solitário. Ajuste as engrenagens da sua percepção no silêncio e veja o pertencimento como a ameaça que ele realmente é para a sua soberania interna agora. A engrenagem deve rodar no ritmo do Logos, na sincronia perfeita entre o que deve ser feito e o que está sendo feito neste exato momento. Afie a lâmina da sua indiferença no silêncio da sua cidadela e entenda que o desejo de pertencer era a única arma que o mundo possuía contra você. Ao matá-lo, você se torna invulnerável, um predador espiritual que observa o teatro humano lá de cima, sem ser tocado pelo calor das paixões. Seja o farol que emite uma luz de estranheza absoluta, sinalizando para os navios do caos que sua costa é impenetrável e sagrada para os fracos. Sua ausência no rebanho é a sua maior presença no Logos. Deixe-o sentir o vazio que sua recusa em ser aceito
cria em seus corações medíocres. A cidadela está completa quando você aceita que a solidão é o trono da sua divindade e o escudo da sua paz inabalável diante do mundo. O nada que os outros veem em seu isolamento é a plenitude da verdade agindo em sua alma, transformando sua vontade em uma lei universal hoje. A vontade que se retira da cena social é como o ferro que esfria no escuro, tornando-se mais duro, mais resistente e mais perigoso para qualquer intruso. Domine o calor da sua própria existência e direcione-o para a construção de um legado que sobreviva à própria morte e ao esquecimento inevitável. Atravesse o portal da invisibilidade soberana e deixe para trás o homem que precisava ser visto para se sentir real perante o mundo profano. O que te espera do outro lado é a dignidade difícil de ser o único senhor do seu destino, sem a necessidade de aplausos ou validação hoje. Sua verdadeira face é revelada no ato de ser um estranho, quando você remove as camadas de ruído social, vê em contra a estrutura de aço da vontade. Mate a necessidade de ser amado e abrace a liberdade de ser imperturbável, pois o soberano não busca conexões, ele busca a ordem absoluta. Eleve-se sobre os restos das suas identidades anteriores e use as falhas do passado como degraus para alcançar o cume da sua excelência racional. O soberano entende que o pertencimento é apenas uma prisão para as mentes que ainda não aprenderam a voar acima das nuvens da aprovação mundana. Seja o gelo que resfria a febre da necessidade de aceitação social antes que ela consuma sua integridade e sua capacidade de comando absoluto. Cada desejo de pertencer que você mata é um escravo que você liberta de dentro de si, transformando sua mente em um santuário de ordem e propósito sagrado. Siga o caminho da ação fria e invisível, onde cada passo é uma declaração de que seu valor não depende do olhar alheio, mas da firmeza. A estrada é solitária porque poucos conseguem caminhar sem o bastão da identidade social para se apoiar quando as pernas cansam e a mente vacila no escuro. O tempo devora os que vivem para o amanhã prometido pelo pertencimento, mas preserva como relíquias sagradas aqueles que souberam se retirar para o silêncio. Ajuste as engrenagens da sua alma para o ritmo do Logos e torne-se o mestre do tempo que a maioria desperdiça em busca de amor barato. Para entender a força do estranho que habita em você, você deve primeiro silenciar cada voz externa e aceitar que o desejo de pertencer é